Cafés do Araguai recebe isso de braços abertos, assim, porque tem uma experiência muito rica. É um espaço gigantesco mesmo, de novidade, de vontade de aprender. E aí só vindo mesmo para poder sentir, né, esse calor humano, essa fortaleza que é esse encontro. Um encontro como esse, ele é muito importante para a gente olhar para o passado, o que aconteceu no último ano, e vislumbrar o que a gente tem que fazer para frente, pelo menos para o próximo ano. Os encontros da rede, esse anual, ele tem o objetivo de avaliação de como o ano anterior ocorreu até esse próximo encontro, né? A gente avalia, faz um momento de reflexão interna com os grupos. A gente tem que contribuir para que a associação possa assumir suas responsabilidades e assuma também esse processo, tanto o processo formativo dos coletores, né, o processo comercial e o processo organizacional. E está mais perto, né, nas trocas, porque é o momento que a gente aprende também com eles. A gente aprende e consegue ensinar um pouquinho também. É emocionante mesmo, assim, no momento que foi entregue as cartilhas para eles, eu fiquei observando, né, fiquei quietinha, assim, só observando. E aí eles ficaram todos juntos, olhando página por página, bem concentrados, assim, para mim é gratificante mesmo. Assim. A cartilha, ela tem que ser vista não como material para ser lido da página 1, página 30, página 15. Ela é um material tipicamente consultivo. E para mostrar isso, nós fizemos a oficina. E aí eles viram que a cartilha, embora seja uma coisa física, com letras, ela é dinâmica. Ela pode ser lida de trás para frente, de frente para trás, começando no fim, indo no meio, indo no começo. E que ela é a base para consolidar nossos conhecimentos. Que às vezes nem tudo fica guardado na cabeça, né? Aí a gente vai ter aquela cartilha ali para a gente consultar e saber, entende? Que o próximo encontro, essa cartilha volte toda surrada, suja de barro, de semente, né? Com as orelhas e tal, que é um sinal de que foi usada, né? Que é um material do dia a dia aí. A Rede Sementes, ela começou com a demanda de semente nos projetos de restauração a partir da campanha Catuxingu. E a CPT, pelo trabalho com o Casadão, a gente sempre se preocupou com as sementes crioulas. E aí foi essa ideia que nós tivemos agora para esse encontro, de fazer a primeira feira de troca de sementes crioulas. É mais um ramo dentro da rede que vai crescer. Bom, esse encontro, ele tem um sabor diferente, né? Eu aprendi muita coisa até agora e estou esperando que mais para frente eu aprenda muito mais para me poder levar para a minha comunidade. É muito vantajoso para nós, né? Assim, o que a gente não conhece lá dentro da área indígena, aí a gente vem buscar informações aqui com vocês para que a gente não está por dentro, né? Podemos fazer agora? Agora todo mundo! Aê! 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 Aê!